The number you have dialed has been changed. Dance Dynasty, e eu vim falar um pouco sobre ele, como tá sendo a experiência. E tá sendo uma experiência incrível, porque eu tô descobrindo gostos novos que antes eu achava que eu não gostava e que não ia gostar nunca. E também eu tô aprendendo bastante com as outras pessoas. É muito bom fazer parte desse PJ, descobrir as essências das pessoas através da dança. Oi, meu nome é Vitória, sou do primeiro C e faço parte do PJ Dance Dynasty. Sobre o PJ, eu estou gostando bastante, está superando as expectativas, estou gostando das atividades propostas, estou gostando demais e não me arrependo nem um pouco de ter escolhido ele.